professora de português da Rede Cromos e eu vou resolver a questão 127 da prova amarela. Bom, vamos lá. Para divulgar conhecimento de natureza científica para um público não especializado, Manarini recorre à associação entre vocabulário formal e vocabulário informal. Essa é a chave da questão. Altera-se o grau de formalidade do segmento no texto sem alterar o sentido da informação com a substituição de. Pessoal, essa questão está super fácil. A, B, C e D não altera o grau de formalidade, ou seja, todas as alternativas passam de informal para informal. Então, só pode ser a letra E, que é por trás de encrencas por causadora de problemas, porque aí a gente altera o grau de formalidade para informal para formal.